Nesse vídeo a gente pode ver grupo de guardas florestais africanos tentando salvar buffalo de esse afogar em pouco de lama. Infelizmente, embora os guardas florestais sejam bem intencionados, quando puxa o chifre do animal, por isso que isso acaba tornando ele mais agitado, o buffalo amica correr ai sem arrependimento por nenhuma razão, e ser atingido pelos seus chifres pode ser a última coisa que você quer sentir ai. Depois desse momento tenso, o buffalo ataca o caminhão várias vezes, e que o motorista decide se afastar ai do animal que estava bem irritado por sinal. Obrigado por ver até o final. Veja também esse outro vídeo. Deus abençoe a todos. Tchau.